After the failed attempt to kill the Fisher King, Lady Guinevere suggested that we should find Arthur's legendary sword, the Excalibur, in Avalon, that we might destroy the monster. It's supposed to be guarded by Sir Percival. It's not surprising. Of course it is noble Percival. As she promised, Guinevere found out where he is now in the Monastery of the Sacred Heart. I must find him and get him to give me the sword. Caralho, galera. E aí, beleza? Vamos continuar aqui com King Arthur Knight's Tale. A Excalibur, mano. A gente tem que ir atrás da Excalibur agora. Tirar elas do Sir Percival. E usar ela pra derrotar o Rei Pescador. Provavelmente na próxima missão. Simbora, vambora. Eu vou estar levando o Mordred, a Lady Jindrane, o Balan e o Sir Tager. Deixa eu ver só os itens da Jindrane rapidão. Ela tá com o amuleto que a gente pegou na missão passada, que as flechas elas pegam nos inimigos que estão em volta. Simbora. Vamos lá, galera. Vamos atrás da Excalibur pra conseguir derrotar o Rei Pescador. Ih, mano, tem névoa. Toda vez que tem névoa, fica travando. They're coming. Protect me, please. Não, tá travando não. Tá não, tá normal, aparentemente. Tá, é o seguinte. Your command? Nosso Sir Balan. Sinners shall bleed. Tá, eu vou encher de armadilha aqui, mano. Aqui. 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 Lembrando que o Sir Tristão não pode vir nessa missão, porque ele foi numa missão de sepultar o corpo da esposa dele, a Lady Isolda. Vamos atirar no cara aqui. Tá veneno nele. Pronto. Tá veneno no cara aqui. Vamos vir pra esse canto aqui. Eu não quero morrer aqui, não. Vamos vir pra cá. Overwatch aqui. Pronto. Perder pouca vida, né? Evitar perder vida aqui. Boa, bloqueei. Bloqueei de novo. Esse cara tá imortal agora, né? Desgraçado. Ai, bateu nela. Que merda, bateu na Lady. Blessings. Bateu na Lady Jindrane. For king and country. I fight for honor. Esse cara não vai morrer, mano. Eu vou ter que andar e bater no cara ali. Pra andar, a gente usa a habilidade aqui, pra não tomar dano. Pronto. Nossa, não vai morrer. Cacete. Tá, vamos lá. Um de vida, irmão. Cara, um de vida. No mercy for the wicked. Mata. Aê, acertamos uma flecha no cara lá atrás. Vamos ver se acerta o outro. Se ela bate em um, vai dar. Não, é só ataque normal, infelizmente. A flecha normal não faz isso, não. A flecha de fogo não faz isso, não. Tá, o Sir Tager. A gente vai lá atrás matar aqueles caras daqui a pouco. Não, jogo. Ei, jogo ruim do caralho. Tá, fica invisível de novo. Se eu vier pra cá, eu apareço, cara. Esse cara tem que morrer pra eu ir lá atrás. Pra eu ir lá atrás matar os arqueiros, esse cara tem que morrer. Não, cara. Não atira nela, não. Atirou. For king and country. Eles atiraram na pessoa errada. Pronto, seguinte. The Lord is my witness. É agora, galera. Yeah! Morram, covardes. Aê, matamos dois. Christ on the cross. Pronto. Time to feed the ravens. Da mãe, cara. Morre também.
I am grateful for saving me. Quem é você que faz aqui? I am Brother Ekberth. We were taken to the crypts when the pagans attacked the abbey. We've been hiding down here for days, but they found us. Você não está sozinho aqui embaixo? Brother Questa led us here, but these looters killed most of us and captured him. Caramba, onde ele está agora? He's in the servitor's chamber under heavy guard. The pagans are torturing him. They want him to open the treasury. Você conhece Sir Percival? Ele está aqui com você? He is here, but not with us. He's guarding the treasury. Nos leve até ele. No, there are picks everywhere. The treasury is sealed and protected by sacred magic. Que tipo de magia? A very powerful spirit is guarding both entrances. There is no other way in. Entendo, você deve buscar abrigo agora. Nós cuidaremos do resto. Tá bom. O monge não pode levar a gente até o Sir Percival. Porque o Sir Percival está guardando o tesouro e o monge tem medo. Vamos à poção, vai. Pra gente não perder muita vida. Perder muita vida aqui vai ser ruim pra saúde. Eita porra! Os mortos-vivos e os caras estão se matando. Nossa, mano. Caralho. Beleza. Nossa, mano, a porradaria tá comendo. Olha a porradaria, cara. Caralho. Caramba. Filho da puta. Mano, quantidade de inimigo, cara. Tá, seguinte. A gente tem que matar esses arqueiros aqui, porque os arqueiros vão dar trabalho pra gente. Toma. Eu não vou nem andar, mano. Tá só aqui parado, vou deixar ele se matando. Seguinte. O fogo mata esse cara. Pronto, no próximo turno esse cara tá morto. Vamos tacar veneno nesse cara. Pronto, pra anular o dano que ele ganha do bônus de negócio ali. O bônus de negócio foi ótimo. Sir Balan fica bem aqui no meio. Eu não sei se eles vão virar em mim. Provável que não. Vamos dar Overwatch aqui. Vamos vir pra cá pra pegar esse cara aqui depois. Cara, essa luta... A gente não vai conseguir bater em ninguém aqui, galera. Ó, morreu pro fogo. Nossa, os caras estão se matando, olha lá. Toma. Toma. Nossa, os pictos são muito fortes, cara. Pronto. Morreu. Vamos passar aqui. Cara, quem é mais forte? O Picto ou o... Acho que é melhor bater no Picto, né? O Picto parece ser mais forte. Vamos usar a armadura agora. O Picto é mais forte do que o esqueleto, acredito eu, né? O esqueleto, ele fica... causando dano... Causando dano, mas ele não é tão poderoso assim. Um vai morrer pro veneno, acredito. Não, não vai morrer não, filho da puta. Sinners shall bleed. Vamos finalizar ele então. Boa, a flechada de um pegou no outro. The Lord guides my hand.
Aê, pegou no outro aqui também. Vamos virar pra cá pra esse cara aqui que vai levantar. Muito boa essa habilidade da flechada pegar no cara. Boa, matou. Enquanto isso, os pictos estão ocupados, né? Eles estão ocupados batendo nos esqueletos. Aê, morreu. Batendo esse picto aqui, mano. Pronto. Fica invisível. Passa o turno. Eu vou... Tem que matar aquele arqueiro lá, mano. Aquele arqueiro não pode simplesmente ficar atirando na gente, né? Envenenar ele. O veneno vai reduzir o dano dele. I can take them all. E vim pra cá, pra trás da pedra. Nossa. Boa, matou o Picto. Tá, seguinte. A gente tem que finalizar todo mundo antes da missão acabar. Talvez não dê. Tá sim. The Lord is my witness. Tá sim, pronto. Caramba, morreu todo mundo. Vamos pegar aqui os recursos aqui. Poção. What an interesting dinheiro. Vamos pegar a armadura agora. The Lord shall guide my hand. Lá em cima te... Eita porra. Hold it there, pagans. Don't you dare come any closer. The old gods take you and your Christian magic. Caramba! O que eles fizeram ali? Sumiram com o guardião da porta ali? Afinal de contas, o que, que os Pictos estão fazendo aqui? Eles são aliados do rei... Do Fisher King, não é? Vamos subir. Vamos usar a fogueira pra encher a vida da Lady Jindraine, que ela não pode perder vida, não. Tem uma fogueira aqui pra cima. Se essa mulher perder vida, ela morre. Ei, caralho. Pensei que fosse só chegar na fogueira. Ah, lá! Os monges! Tadinha, cara. Beleza. Você é filha da puta, né? Vamos summonar um esqueleto aqui, um zumbizinho. Tacar um raio nele? Vamos tacar um raio no chefe? Não, tem que matar os caras daqui da frente. Se a gente inventar de dividir o dano, a gente perde. Bate aqui. For my Camelot. Your command? Pode, mano. Ufa, armadura. The Lord is my witness. Vou bater. E vou sair. Vou ficar bem aqui atrás com o Sir Tager. Tá, é o seguinte. Eu tenho que atirar nos caras que estão lá no fundo, né? Tacar fogo no cara, né? The Lord guides my hand. Tacar fogo nesse merda. Vamos vir pra cá pra frente. Vou rezar pra eles atacarem o Sir Balan, porque se virarem nela, na Jindraine, ela tá fodida. Ou vão virar no zumbi. Tá bom, todo mundo se bufou com raiva, né?
mercy for the wicked. Fica invisível, aparece aqui, bate. Your command? Da puta. For Avalon. Tem muita vida, cara. None can stand in my way. Os inimigos têm muita vida, cara. Tá, vamos lá. I serve the Lord. Mata esse caralho de Indraine. Tu não mata esse cara, não. Vamos dar veneno nele, então. Pronto, acertou esse cara aqui com a flecha. Blessings. Beleza, mano. Sinners shall bleed. Nossa, a gente não... Tá, vamos só passar, então. Droga. Poderia ir pra cima do cara, mas não vou fazer isso, não. Vamos só passar. Não tem como a gente correr, né? Derrubamos o xamã deles no chão. Vem pra cá. Vamos finalizar esse chefão logo de uma vez, vai. Pronto, próximo turno ele sangra e morre. Ou ela mata. Jindrane mata. Pronto. Esse negócio da flecha bater é muito legal. Eu gostei. Vamos vir pra esse lado aqui e matar o filho da puta no próximo turno. Tá bom. Deu duas flechadas em nós, né, arrombado? Item. Baú. Pure luck. Eu quero um item lendário, mano. Me dá um item lendário, papai. Me dá um item lendário. Me dá um item lendário. Tá, simbora. Vamos recuperar a vida dos personagens, né? What's the point of resting when I'm already dead? Vambora. A Lady Guinevere na... I'm praying for forgiveness, Mordred. All the sins you have committed in Britannia must weigh heavily on your soul. A Lady Guinevere, no episódio passado, tornava a luta tão fácil com o buff que ela dá na gente. Tomara que o Sir Leo de Grance torne fácil também, conforme ela tornava. Seguinte, cara. Você tem que morrer, meu amigo. Peço perdão. Your command? Nossa, eu fiquei pensando um tempinho. Acho que o segundo ataque é sempre melhor dar em primeiro, né? Do que se ela guardar. Blessings. Toma fogo. E toma tiro. Caralho, matamos um. Ele ainda vai morrer pro fogo. Maravilha. Gostei dessa flecha. Desse item. Seguinte. Vamos vir aqui, trap. Fica invisível. Pronto. Morreu. Vai, pisa na trap. Pisa na trap. Droga. Putz. Tá, me revelou. Filho da puta. Tá, seguinte. Kneel. Before your king. No mercy for the wicked. At your service, my lord. Ai. For king. Eu acho que é melhor bater. Eu acho que eu mato, cara. Eu mato. Nossa, eu não matei, mano. Mas que droga. The Lord is my witness. Tá, agora mata, né? Christ on the cross. Veneno no desgraçado pra ele não
não dá dano na gente. Pronto, veneno reduziu bastante o dano dele. Acredito eu. Vamos lá. Bate, cuzão. Bate em nós. Aê, só deu 5. For king and country. Só deu 5 de dano, mano. Com veneno. Se fudeu. Another notch on my blade. Caralho. Esse combate parece que vai ser difícil. Vambora. Oh, sir. Eita porra, os mortos-vivos estão aqui. In the name of God, protect the sacred treasury at all costs. O Percival. Oh, brother, join us. We came to help you. Sir Percival se uniu a gente. Raio no desgraçadinho. Flecha. Pronto. Fogo. Da Overwatch. Andou, morreu. Seguinte. Tem que proteger o Sir Balan, porque eu não usei a defesa. Vamos vir pra cá. Pelos cantos a gente vai pegar esses caras no próximo turno. Vai lá, Percival. O que que ele faz? Ah, ele bufou. Caralho, cegueira. What the fuck? O esqueleto bufou cegueira. Nossa senhora, eu vou avançar. Pra gente não ficar uma hora nesse combate aqui. Ah, bateu no cara errado. Não era pra ter batido nele. Your orders? Tá, o Sir Balan ganhou o quê? PA até o fim do turno. Maravilha. Hit kill. Armadura. I fight for honor. Vou bater nessa mulher. Vou bater na feiticeira. Nossa senhora. Caralho. Vou matar ela. Vamos dar hit kill nela. Ela caiu no chão. Ela não morreu. Tá, beleza. No mercy for the wicked. Caralho, eu jurava que ela ia morrer, mano. Flechada. Flechada normal. Cara, esse Sir Percival vai atacar, né? Ou ele vai ficar, tipo, bufando só. E tem que atacar, né, irmão? Porra. Ah, vamos passar, vai. Tomara que ninguém bata no Sir Tager. Coitado, ele tá no meio. Nossa, ele taca fogo com a espada. Caralho. Ah lá, mano. Ai. Errou. Ah. Tentar atacar pela aliada dele tá fazendo ele errar. Beleza, os esqueletos estão ajudando a gente. Nossa senhora. Taca raio nesse cara aqui. Eu tenho que bater naquele cara ali. I can take them all. Tá, seguinte. Vou tirar a defesa desse cara aqui. I serve the Lord. Vem pra cá. Pronto, matamos um cara ainda. Seguinte. Morre. Pronto. Time to feed the ravens. Blessings. Caralho, falta o Sir Tager. Será que eu consigo matar? Consigo.
Vou ficar invisível. Maravilha, não sei como a gente conseguiu. Ai, caralho. Tá, vamos passar o turno agora. Boa, Percival. Caralho! Percival parece ser muito forte. Só parece. Um pouquinho só. Eu vou acabar com aquele picto ali atrás. Blessings. Vem cá. Correu, né, cuzão? Não aguentou, não aguentou a porradaria. Tá, vem aqui, morre. Culling hits activated. What the fuck? Eu tenho chance de dar hit kill em algum inimigo, é isso? Tipo, pelo que eu tô vendo, eu dou HK? Pronto, flechada normal tá dando muito mais dano do que flechada... Flechada de fogo por causa do nosso amuleto. Correu. É, mas você buffou a gente tarde, Sr. Percival. Puta merda. Ele buffou a gente com... com essa habilidade aí depois que eu... A gente já tinha atacado, né? Pronto, morreu. Kneel before your king. Meu Deus do céu, não é possível. Your orders? Tanto de vida que o esqueletão tem. Morre. Greetings, good knights. I see some familiar faces. Saudações, Sir Percival. Até Lady Jindrane está aqui conosco. It's so good to see you, beloved sister. This new round table must serve a good cause, then. Uma causa muito boa, de fato. Anyway, thank you for your assistance. What are you doing here in this forgotten place? Que lugar é este, Percival? Não é uma simples catacumba. It's a sacred reliquary, where the guardians keep the most valuable relics of Britannia under lock and key. Quem são esses guardiões? Knights who swore an oath to protect these relics even after their death. Então eles são os perdidos? Not at all. They are filled with the glorious light of heaven that gives them power and purpose. Ótimo, diga-me onde encontro Excalibur. There is a hidden reliquary with a secret door. Então me leve até lá. It's not that simple. The door is locked and guarded. First, I need to pray at the Statue of Tranquility to be able to enter. Diga-me onde tem o que tem que fazer. We will go together. This is our mutual quest. Ô, louco, então mostra o caminho. Caralho, Sir Percival entrou no grupo. Mano, e essa mulher aqui deitada no chão aqui? You will suffer for this night. Você está morrendo, posso ajudar? Só responda as minhas perguntas. I don't need your mercy. And you can't save me from the wrath of my witch queen. Então é verdade, Morgause o enviou em busca da Excalibur e você fracassou. I did, and I deserve to die. But she will have her way, trust me. Se essa é sua vontade, que assim seja. Tadinha, mano. Caralho, meteu a espada na cara dela. Coitada, mano. Before we get to the sword, I must warn you about something. When the Excalibur ended up in Avalon, it was already broken. Caramba! A Excalibur já chegou quebrada? My soul is at peace. Nossa, eu tô sem armadura, mano. Com o Sir Mordred. Vamos fazer logo o objetivo principal. Um objetivo principal... E fica bem aqui. We are here. I need to pray at this statue. The peaceful appearance of this chamber is deceiving. When I start praying, you can expect some resistance. Ok. Então o Sr. Percival vai rezar aqui na estátua. Over there.
Let's have a look. Que... Nossa, um tomo? O que esse tomo faz? Hold the line and protect me while I am praying. Porra, Percival, pensei que você fosse lutar com a gente, mano. Aí ele vai rezar. I serve the Lord. Blessings. For king and country. Seguinte, cara. Nossa, tem muito inimigo forte aqui, cara. Como é que a gente vai fazer essa defesa aqui? Tá, vamos ficar perto do Sir Percival, que é a melhor coisa que a gente faz. Vamos passar o turno. É... A gente tem que matar aquele esqueleto ali. Não dá pra deixar ele atirar na gente longe. Quer dizer, ele vai atirar na gente, né? Meio que impossível ele não atirar na gente. Porra, não tem como? Ah, merda. Tem como eu usar o raio? Droga. Droga, mano. Vamos vir pra cá pra trás, então. Eu não quero tomar flechada ainda. Não quero ser esbagaçado por flecha. Esse cara vai morrer pro fogo. Eu não preciso mais atirar nele. Essa é uma vantagem que a Jindrane tem. Ela tem um talento chamado piromaníaca. Eu peguei e é extremamente roubado. Tá, vamos lá. The Lord is my witness. Matar esse cara aqui. Mata aqui. Pronto. Kneel before your king. Vamos finalizar esse maluco aqui de uma vez. I fight for honor. Não foi aí. Pronto. Tem que bater, mano. I can take them all. Não tem escolha aqui. For king and country. Hit kill? Não, não foi hit kill. Infelizmente não foi hit kill. Sinners shall bleed. Your command. Acho que eu vou só vazar daqui agora com um salto. Tchau. Eu não vou ficar ali não. Não vou apanhar para aquele esqueleto não, não tenho vida. Apanhar pra aquele esqueleto vai dar merda. Derrubar ele no chão, vai. Pronto, derruba no chão. Se fode aí, otário. Vamos só passar. O fogo matou esse aqui. Tá levantando mais um do chão, mano. Ai, caralho. Aí, terminou de rezar. I'm back. Now destroy the guardians. Caralho, Percival. I'm back. Killing Hits. Essa habilidade, quando triga, a gente dá hit kill nas coisas. Interessante. Basta matar dois guardiões. Provavelmente. Down with the violence. Your orders? Vamos vir pra cá. Vamos matar pelo menos um. No próximo turno a gente tá seguro. At your service, my lord. Your orders? Vou vir aqui. Passa. Passa. Ah, o Percival bufa. Olha só. Vamos dar armadura pra todo mundo. Pronto. Falta só um inimigo. Acabou. I fight for honor. With honor, brother. I have the blessing. We must return to the secret door. It should open for me now. Beleza, então, aparentemente, se a gente tivesse ido por uma porta secreta antes, ela não iria abrir. Mas depois que o Sir Percival rezou ali, ela abre. Então a gente devia ter vindo pra frente primeiro. Vamos vir pra essa... Careful. I've been warned that this area is full of traps. You mustn't touch anything here. You must have questions about the Grail. You shouldn't expect a chalice. The Grail is different here. P.
Ok. Bom, ele falou pra não tocar em nada que é cheio de armadilha. A primeira coisa que eu fiz foi clicar nos itens. Vamos só vir pra cá, vai. Blessings. Your orders? Your orders? Só tem guardião ou tem ranged? Tem um ranged bem aqui, mano. Tem mais ranged pra cá? Não tem. Tem? Nossa, tem aqui no final, cara. Olha a merda. Tá, seguinte. Sinners shall bleed. Vai ser assim. Vambora. Vamos ter que acabar com esse cara aqui o mais rápido possível. Pra não tomar flechada. Filho da puta, mano. Não acerta esse cara. The Lord guides my hand. Vamos tomar poção. Pronto, flecha de fogo vai finalizar esse cara aqui. Passa. Passa o turno também ou não? Acho melhor não passar. Acho melhor não passar. Vem pra cá pra frente. Ah! Pisei numa armadilha, cara. Tá, ninguém vai chegar aqui perto de mim, né? Vamos só passar. Duvido alguém chegar perto de mim aqui. Armadura. Pra todo mundo. Esses caras vão vir tudo pra cá. É certo que eles vão vir pra cá. É meio óbvio. Vem pra cá. Termina o turno invisível. Pronto. Só passar, mano. Correu pro fogo. E o brado. Brado retumbante. Sol da liberdade em raios fusos. Brilhança na pátria nesse instante. No mercy for the wicked. Pronto. Dá ponto pra todo mundo. The Lord is my witness. Só que dá dano em área, mas não vai pegar ninguém. Porra, um de vida? Porra, raio. Vai dar 16 de dano. Será que o raio mata? Acho que não mata, não. É que eu não quero gastar ponto com esses inimigos aqui. Vamos ver. Boa, o raio matou. Maravilha. É que eu não... Porra, pisei na trap de novo, velho. De novo pisei na armadilha. Tá, vem aqui você. Joga a armadilha aqui. Your orders? Pra cá. Tá, vamos ativar o buff de armadura pra não tomar porradão desse cara aqui. E Overwatch, vem pra cima. Vem pra cima que eu tô esperando, vem, otário. Vem, Percival. Aqui, espera também aqui, ó. Vem pra cima. Toma! O Sir Balan tem uma poção que ele tomou que aumenta o dano contra morto-vivo. Acho que eu já falei isso nesse vídeo, não? É uma poção extremamente roubada, mano. Que a gente pegou no final do episódio passado. Tá, a gente tem que matar aquele esqueleto. Ou ele tá protegido atrás da pedra. Ele tá protegido atrás da pedra. É um filho da puta, mano. Isso aqui explode, dá dano. Não sei se vale a pena, vai. Pronto, explodi mesmo assim. Mesmo não sabendo se vale a pena. Bate aqui. Pronto, bota os dois pra queimar. Parece ser a escolha mais sábia. É, enquanto isso, você consegue dar hit kill? Não consegue. Agora talvez consiga. Porra, não consigo. É um... Ah, mano, um de vida, cara. Porra, velho. Caralho. Esse cara vai dar muito dano na gente, esse guardião.
At your service, my lord. Vamos pegar esse buff aqui. Reabastecimento, vamos só passar o turno. Vamos dar a volta por aqui. Vamos pegar aquele cara lá do outro lado, mano. Que eu não tô nem aí, mano. Pronto. Esse cara vai morrer pro fogo, provavelmente. Vamos vir pra cá com a nossa querida Lady Dindraine. Não morreu? Nossa, ele bateu. Bateu forte, hein? É, o buff acabou, o brado. For king and country. Que pariu, não matou. Your command. Engraçado. Tá, vamos salvar a Dindraine com o Sir Tager. Ou não, né? At your service, my Ou a gente só não vai salvar ninguém, porque ele não deu dano suficiente. Mas agora a gente salva. Porra, pisei numa trap. É de sacanagem, jogo. Blessings. Porra, jogo, tá de sacanagem comigo, né? Tá, vamos lá. The Lord is my witness. Tem que morrer, irmão. Desculpa, peço perdão aí. Pronto, buff armadura em todo mundo. Dá pra atacar a Raina e o esqueleto? Não dá. Se a gente andar uma casa, a gente consegue. Pronto, morreu. Caramba, recuperamos muito isso aqui, hein? Não, não bate nele, não. Bateu no cara errado ainda. At your service, my lord. Pronto, vai tomar nas costas agora. Caramba, mano. Quanta armadilha no chão. This may serve a higher purpose. Eu gosto de lugar apertado, mas essa sala aqui, mano... Let's have a look. I see a chest. Ah, mano, um baú suspeito. Vambora, vambora. Vambora abrir. Baú suspeito. Ai, cara. Nossa, que louco. Ah, já. Caralho. Já começa assim. I serve the Lord. Buffa armadura em todo mundo, porque a gente tá fudido aqui. The Lord is my witness. Não dá pra pular, cara. Não tem pra onde ir. Que merda. Tá, vamos vir pra cá. Pronto, consegui matar. Vamos vir pra cá, pra cá. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. É, flechada. At your service, my lord. Vamos passar? Blessings. Vem pra cá. I fight for honor. Plow! Hit kill. Vamos vir pra cá. Se andar, vai tomar porradão na fuça. Vamos tirar a defesa dele pra ele vir pra cima da gente e tomar uma só. Esse cara vai morrer com uma só. É, o destino desse cara vai ser tomar uma porrada e morrer. Ele vai vir e vai cair no chão, ó. Não! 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 Ah, não! Ele revelou... Revelou... O Sir Tager, mano. Tá louco, não faz isso. Porra de jogo. Esse jogo tá de palhaçada comigo, velho. Não é possível. Não, esse jogo tá de sacanagem com a gente. For my Camelot. Não. The Lord is my witness. Não, esse jogo não tá certo.
O cara literalmente revelou ali o cara na cagada e matou ele, tipo, foi sem querer, foi totalmente sem querer isso aqui. Vamos usar a poção. Não tem o que fazer aqui. Vamos vir pra cima dele que ele vai ter que atacar a gente de qualquer forma. Dá pra derrubar ele no chão? Não dá pra derrubar. Eu odeio isso, cara. Pronto, vamos passar. Filho da mãe. Your command. Eu tava tão protegido ali, eles foram logo no Sir... Ou uma arma de duas mãos lendária e uma arma de duas mãos épica. Épica não, né? Rara, azul. Valeu a pena. Não é que valeu a pena? Agora o foda é... próxima batalha, né? O Sir Tang tá extremamente fraco. Arregaçaram com ele, mano. Ah, abriu. Eu devia ter ficado safe. Eu devia ter ficado protegido. Relicário oculto. Não é mais, né? Era oculto. This is it. The Excalibur is here, hidden and heavily protected. Que lugar é esse? Parece uma cripta. This is a reliquary, a consecrated Christian vault. Each relic stored here can be accessed by its own prayer only. Espero que você saiba rezar para Excalibur. I am the only one who knows the proper prayer, but no one except the abbot could dispel the protection, and he was killed. Cacete mesmo. Fudeu, então. O Abad foi morto e a gente vai ter que proteger o lugar. Quer dizer, proteger ele porque não vai ter como pegar a espada sem ser atacado. I can open the reliquary, but I must make sure you are well prepared. Preparado para o quê? I told you it was protected. Even if I say my prayer, the guardians will still come. The mightiest among them will appear. So, let me ask you again. Are you prepared? Tô preparado, vambora. Vambora, mano. Faz a oração, brother. A gente tá é fudido. Duty shall not end with death. Oh, deu. Caralho. Tá, um, dois... Tomara que não tenha nenhum arqueiro, né? Não tem nenhum arqueiro. Ai, que sorte. Ao mesmo tempo que não é tão bom, é bom. Ao mesmo tempo que a gente não tem tanta sorte, a gente acaba... I can take them all. Toma. Toma raio. Nossa, tá foda, mano. No mercy. Tanto de vida que os inimigos têm. Kneel before your king. O tanto de vida que os inimigos têm aqui tá foda. Vem pra cima. Vem pra cima, cuzão. Acho que tá bom. Se fossem só esses aqui, tudo bem. O problema é vir mais inimigo. Se vier mais inimigo, ferrou. Ai. É muito dano. Toma. Ufa a armadura e fica parado. Não tem mais o que fazer aqui, não. Só fica aqui. Esses aqui vão chegar por aqui. Your orders? Na real, eu posso impedir eles de chegar. Trap. Armadilha. Pronto, mais trap aqui. Sinners shall bleed. E eu preciso matar os inimigos que estão vindo pela frente. Não adianta querer matar só os que estão vindo... Pronto. Se eu tentar matar só os que estão vindo por um lado, eu tô ferrado.
Nossa senhora, vambora. Andou. Pisou na trap. Pisou. Boa, Percival terminou de rezar. A Excalibur! I'm back. Now destroy the Guardians. Dá pra pegar? Não, não dá pra pegar a Excalibur. I fight for honor. For king and country. Vamos vir pra cá. Será que dá pra eu ficar invisível e bater? Vamos só encerrar. Não vamos mais atacar esse turno, véi. Vamos só ficar longe aqui. Pronto, bati. Cara, não. Fogo nele. Não! Merda, eu não taquei fogo. Agora já era. Vamos vir pra cá que eu não quero apanhar, não. Ele vai bater no Sir Mordred de qualquer jeito. Bate aqui. Fazer bufa todo mundo, né? Mordred ganhou armadura. Eu esqueci do Percival, mano. Puta merda, Percival. Bateu. Todos vão apanhar. Não, só um apanhou. Tá bom. O ataque poderoso deu bastante dano aqui, mas não foi suficiente. Queima. Queima. Pronto, tá todo mundo queimando. For king and country. Vamos pelas costas aqui. Mata. Pronto. Your orders? Cara, a gente não pode deixar esse cara levantar, velho. Meu Deus. I serve the Lord. Vamos vir pra cá, vai. Vamos vir pra cá que a gente acaba conseguindo derrubar esses caras. Sinners shall bleed. No próximo turno, se a gente fizer tudo certo. Vou tacar raio em você, meu amigo. Pra você tomar dano. Vamos jogar armadilha aqui. Droga. Vamos vir pra cá que a gente pula pro outro lado e bate nas costas deles. Fogo. Fogo. No mercy for the wicked. Caralho, não morre, mano. Christ on the cross. Não morreu, cara. Your orders? Eu não quero deixar que esse bicho levante, cara. Ah, eu devia ter batido com o Sir Balan de uma vez. Eu não devia ter perdido meu tempo com a Jindrane batendo. Sinners shall bleed. Não dá pra pular aqui! Ah! Meu Deus! Vamos pular aqui. Toma! Aê, deu certo. Filho da puta. No mercy for the wicked. Vamos bater, mano. Fogo não vai matar. Mas deu dano. This is where I perish. I serve the Lord. Pronto, morreu o desgraçado, caralho. I can take them all. Now that we have the Excalibur, we must find a way to hide it again. Não, dê minha espada. Vamos cuidar disso. Absolutely not.
The Excalibur is my sacred duty. Como assim? Lady Guinevere nos trouxe aqui. Foi ideia dela usar a espada. I trust her more than anyone. But why should I believe someone from Mordred's Camelot? Talvez você deva perguntar a ela. Your faith in me is humbling. But we need the Excalibur to fight whatever Arthur has become. Pois é. You spoke the truth. I will give you the sword, and you may do what you think is best. Eu esperava que se unisse a nós. Maybe one day, but now, with that burden off my chest, I'm ready to continue my quest for the Grails. Você já fracassou com o Graal antes. Every day I pray for a chance to redeem myself, and now I know what I must do. I'm going on a nightly quest. Desejo uma viagem segura, e se descobrir algo sobre o Graal, avise-nos. Aê, mano. Eu pensei que o Sir Percival ia se unir a nós, né? Caramba. Beleza, conquistamos a Excalibur. Pegamos a espada e o Sir Percival vazou. Tchau, Sir Percival. Beleza, vamos só embora. Caramba, quanto item, mano. A gente ganhou essa arma de duas mãos aqui que causa dano de fogo. Isso aqui é muito bom. Isso aqui é muito bom. Depois que o alvo toma 5 de ataque, isso ativa. Beleza. Uma nova dama na Távola Redonda. Depois de nossas aventuras juntas, Lady Guinevere apareceu em Camelot e anunciou seu desejo de se unir à minha Távola Redonda. Sua decisão causou um grande alvoroço entre os cavaleiros, o que é fácil de entender. Mas mesmo antigos inimigos podem ser aliados por uma causa comum. E nós dois não desejamos nada além da derrota da abominação que Arthur se tornou. Vamos receber ela. Beleza. Recompensa de desafio aqui pra gente ganhar. Mais dano de queima pro herói. Provavelmente a Lady Jindrane, né? Dano contra Pictos. Isso é bom também. Bom, galera, é o seguinte. Cadê? Acabaram as recompensas? Acabaram. Sir Leo de Grance se curou. Agora é hora de colocar o Sir Tager no hospital, né? A gente não vai usar ele por um bom tempo, né? No hospital não, na catedral, né? A gente não vai usar ele por um bom tempo. E, caramba. Vou colocar o Sir Balan aqui pra ele se curar. O Sir Kay tá onde? Em tratamento na catedral. O Sir Brunor tá fazendo alguma coisa também. Bom, seguinte. A gente deve ter liberado alguma missão secundária. Vamos ver aqui os personagens que estão assistentes aqui. Vamos colocar alguém pra cima. Tem como? Não tem como colocar ninguém pra cima. A gente precisa desbloquear o nível aqui de mais espaço pra herói, galera. Bom, é isso, mano. Eu vou encerrar por aqui. Muito obrigado por terem assistido. Esse foi King Arthur Knight's Tale. Opa. O retorno de Sir Tristão. Depois de uma jornada exaustiva, Sir Tristão voltou com os restos mortais de Lady Isolda. Quando ele veio me ver, tive a certeza de que ele tinha um plano. Eu estava certo. Tristão queria colocar sua amada para descansar na cripta de Camelot, o lugar sagrado onde os mortos poderiam voltar para Avalon, mesmo que por um preço alto. Depois de algumas considerações, dei a ele minha permissão. É um presente raro, mas quem sabe quando podemos precisar de Isolda, a sábia lendária de novo. Ok. Ok. A esposa dele tá aqui, Lady Isolda. Será que um dia ela volta? Sir Hector tá aqui. É, os restos mortais dela estão aqui. O Sir Tristão tá de volta. Bom, é isso, galera. Tem nova missão secundária aqui, o escolhido. A rainha bruxa. Bom, a gente vai fazer isso no próximo vídeo, beleza? Obrigado por terem assistido. Esse foi King Arthur Knight's Tale. A gente volta no próximo vídeo. Falou!